Conheça também o nosso outro canal em parceria com o Casal Paranormal. Realidade Paranormal. Assista os nossos vídeos, deixe seu like, compartilhe, faça seus comentários ali que ajuda o nosso canal a crescer. Conheça também os nossos canais parceiros. Todos os links estarão na descrição desse vídeo. Meu tio, que mora no interior do Paraná, conta que era de costume ele levar o leite à beira da estrada para que no dia seguinte o leiteiro passasse e pegasse. Numa noite, ele acabou esquecendo de colocar o leite no período da tarde e, quando se lembrou, já passava das 22 horas da noite. Ele falou com minha tia para ela ir junto com ele colocar o leite na estrada, mas ela resolveu ficar na porta, olhando ele ir até a estrada levar os barris de leite. No segundo barril que ele foi deixar, escutou barulhos de cachorros vindo, brigando e latindo pela estrada em direção a ele. Ele se assustou, ficou esperando para ver o que era. Ele achou que fosse algum tatu ou lebre, mas, para a surpresa dele, quando ele olhou bem, era um enorme cachorro, e assim parecia, era muito grande. E quando ele olhou aquela criatura, ele, mais que ligeiro, se agachou e catou algumas pedras e atirou. Mas o animal nem sequer notou, e quando passou por ele um pouco mais para frente, parou e rosnou para os cachorros que vinham correndo atrás dele. Meu tio disse que ele ficou muito assustado, olhou aquela coisa brigando com os cachorros e, mais que ligeiro, voltou correndo para casa. Viu aquele bicho correr para dentro do mato e os cachorros foram atrás. Ele conta para nós que era um bicho muito feio, com forma de cachorro grande, e quando perguntamos se era um lobisomem, ele diz que era sim. Minha tia confirma tudo, pois da onde ela estava dava para ver e escutar os barulhos. Esse é meu relato, pois acredito mesmo que existe esse animal ou fera, mas lá é um lugar com muito mato e poucas casas, próximo de Francisco Beltrão, e à noite é um breu, pois não tem iluminação. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.